Bom dia a todos. Aí, pessoal, 5 horas e 20 da manhã aí, ó, na estrada. Galo Campina aí cantando, ó. Aqui depois de sentido aqui a Saré, em Passaré aqui. Depois de Tarrafas, já chegando aqui em Assaré na estrada. Vou mostrar aqui o carro, vem um carro ali. Olha, o galo de Campina cantando bonito aí, ó, na estrada de Tarrafas indo pra Assaré aí, ó. 5h20 da manhã. Amanhecendo um dia aí, ó, na estrada. Eu parei aí pra ouvir esse galo Campina cantando, ó. Deixa o nome pra ouvir. Aqui ao lado tem um Crispim, o Abre e Fecha também cantando. Ó. Vou mostrar aqui do outro lado. Ó, do carro. Ó, essa matinha aí, ó. Tem um Abre e Fecha cantando, um Crispim, ó. E esse Campina cantando aí, ó. Muito lindo aí o cantado. Já chegando aqui em Assaré, no Ceará. Na estrada aqui, ó. 5h25 da manhã. Muito lindo, né, pessoal? Campina cantando. E do outro lado, ó. Tem um Crispim cantando aí, ó. Bem bonito também. De amanhecer os passarinhos cantando aqui. É isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo aí, ó, deu um joinha, deu um like, viu? Um galo de Campina aqui cantando na estrada aqui, ó. Chegando em Assaré, aqui no Ceará. 5h30 da manhã. Parei na estrada aqui pra ouvir esse Campina cantando aí. Muito bonito, ó. Tá aí nessa matinha aí, ó. Pertinho aí, ó. É que ao lado tem um Crispim conhecido como Abre e Fecha. Também cantando só de açoite. Um de um lado todo respondendo, ó. Olha, ó, ele cantando agora, ó. Duas notas aí, ó. Vou voltar aqui pro campinho pra vocês verem aí. Tá nessa matinha aí, ó.
Isso aí, pessoal. Bom dia a todos aí, viu? Quem gostou do vídeo aí, dê um joinha, dê um like. Quem não foi inscrito, se inscreva no canal aí, ó. Um galo de Campina cantando aí na estrada aí, ó. Bom dia a todos.